Olhem quem é que está aqui comigo hoje, o Juanito e a Julieta Juju. O Juanito é uma misturinha de vira-lata com pincher e a Juju é um spitzel alemão. E eu estou aqui com eles para lembrar quem tem seu bichinho de estimação e que está procurando uma clínica veterinária de confiança da Bicho Mania. A Bicho Mania faz um trabalho incrível. Eu, desde a primeira experiência que tive com eles, fiquei encantada com o trabalho deles. E eles, tanto na parte estética quanto na parte de saúde, não tem, gente, quem supere a Bicho Mania, porque a Bicho Mania tem profissionais extremamente completos para cada área da saúde do nosso animalzinho, do nosso bichinho de estimação, e profissionais, assim, excepcionais. Eles são incríveis. Lá na clínica também a gente encontra a loja, a farmacinha, tem tudo, é tudo completo, sem falar no banho, que é maravilhoso. Eu levo todos os meus bichinhos lá e eu sei que vocês gostam muito das indicações que a gente dá e eu confio cegamente na Bicho Mania, sempre tive experiências maravilhosas com eles, fora que os meus bichinhos gostam muito de ir para lá, porque são tratados com todo, mas todo carinho. Além disso, a Bicho Mania fica aberta 24 horas, tem plantão 24 horas para qualquer urgência. Então, a Bicho Mania não nos deixa na mão nunca. A Bicho Mania fica na Dom Pedro II, quase esquina, com a Cristóvão Colombo, tem estacionamento e 24 horas para nos atender.